Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, voltei hoje de dia, sozinho, no maior massacre do Paraná. Como vocês viram lá no meu canal principal, eu e a Thaís tinha vindo aqui de noite e tinha um cara que correu atrás dela. Então voltei hoje aqui sozinho para me ver se eu encontro esse cara e saber quem que é e por que que ele correu atrás da Thaís. O local aqui é bem assombrado. Eu não vou contar a história daqui, pessoal. Se você quiser saber a história daqui, a gente já gravou diversos vídeos aqui nesse local. Eu vou deixar a playlist aí na descrição. Vai lá e assiste pra você ver que a gente veio aqui de madrugada. Aqui é muito, muito assombrado. E morreu muita gente aqui. Então, deixa aquele like pra mim, se inscreve no canal e bora pra mais um vídeo. Bom, pessoal. De dia dá pra ver melhor. Local. Lembrando, pessoal, teve uma vez que eu tava aqui, ó, apareceu uma entidade preta correndo atrás assim, ó, de mim. Aquela parte lá, ó, sinistro, hein? Isso aí, galera. Susto, cara. É um urubu. Eu achei que era pessoa. Olha o bichão lá. Um monte de moeda aqui em cima, pessoal. Por enquanto não tem ninguém. Vamos descer lá embaixo. Vamos ver se a gente encontra aquele. Lá embaixo é sinistro pra caramba. Parece que tinha gente andando aqui. Galera, vou filmando na mão que eu consigo mostrar mais detalhes pra vocês. Que é o cofre.
Pessoal, que deve ter alguém vindo aqui, ficando aqui. Isso tem, porque tem colchão ali, tem coberta lá em cima. Agora não sei se é o cara que correu atrás da Thaís. Por que que ele correu atrás da Thaís? Pessoal, pelo que eu tô, não tô falando muito, porque eu tô vendo se eu vejo a pessoa aqui, alguém. Pelo que eu vi naquele vídeo lá, a Thaís, ela viu o homem aqui, ó, nesse cômodo. E ela subiu aqui, ó, correu ali, e o cara correu atrás dela. Eu estava bem aqui em cima, ó. Pra quem... Cara, tá fazendo muito barulho. Pra quem não tá entendendo nada, a gente veio aqui de madrugada. Eu estava lá na parte de cima, ali pra cima, ali, ó. E a Thaís viu um homem ali, o homem saiu correndo atrás dela, cara. Vou deixar o link desse vídeo aí na descrição pra vocês verem. Depois eu fui atrás da Thaís, cara. Pessoal, aqui foi onde os funcionários morreram. Morreu todos os funcionários aqui nessa parte. Eles morreram queimados. Pessoal que veio roubar, prendeu os funcionários tudo aqui nessa parte de baixo e botaram fogo. Cara, o clima é muito pesado aqui, pessoal. Vocês não fazem noção, cara. Era um matadouro. Negócio de boi, pessoal. Pelo que eu tô vendo, não tem ninguém aqui hoje. Pra ver, a pessoa dormiu. Aqui, pessoal, tem um cômodo bem ali, ó. Vou lhe dar uma olhada. Vamos subir lá. Lá pra parte do banheiro.
Galera, eu juro pra vocês que eu escutei gente conversando aqui, cara. Por isso que eu vim em silêncio. Juro pra vocês que tinha gente conversando aqui. Eu tô sozinho, desarmado. Complicado. Claro que sim, tu tem assim, pessoal. Eu juro pra vocês que eu escutei gente conversando, cara. Energia, por exemplo. É, galera, pelo jeito, esse horário aqui não tem ninguém agora. Cara, é sinistro aqui, o clima é pesado. Essa parte tem de mim. Na boa, galera, o bagulho aqui é louco. É pesado o clima pra caramba, principalmente na hora que desce aquela escada lá embaixo. E eu tô escutando barulho, cara. Eu escutei gente conversando lá, eu não sei se escondeu ou é coisa da minha cabeça, mas aqui é muito assombrado. E tem um louco aqui, que é da última vez que a gente veio, ele correu atrás da Thaís. Agora de dia ele não está, mas aquela coberta tá mexida, porque ela tava meio que dobrada com umas moedas dentro. Como isso aqui é na frente de uma rodovia, talvez de dia ele não fica por aqui, cara. Ele vem só à noite. Agora, por que que ele correu atrás da Thaís? Estranho, cara. Ele devia estar de olho em mim. Ele devia estar de olho em mim na Thaís aquele dia. Ele esperou a gente ficar um pouquinho longe. Foi coisa de segundo, galera. Eu só subi a escada e ele já correu atrás da Thaís. Ó, pra quem tinha curiosidade de ver como que é o local aqui de dia, tá aí. E assiste lá que a gente veio de noite aqui no local, beleza, galera? Tamo junto, é nóis, falou, fui!